A borboleta, quando ela está no casulo, quando ela ainda é lagarta, ela sofre um processo chamado crisol. O crisol, ele é para a prata, como diz a Bíblia Sagrada. Algo que limpa a prata está limpando aquela lagarta que ela está sofrendo. Só que as cores da lagarta, quanto mais colorida a lagarta é, mais crisol ela precisa para derreter aquelas cores, para transformar na asa dela. Então, se você está no casulo, eu quero dizer que você está passando pelo processo de santificação. Está ardendo, está doendo, está difícil, parece que está escuro, parece que não cabe mais você. Mas eu quero te explicar que assim que acabar o processo de purificação, Deus vai abrir suas asas, você vai voar, você vai ter cores novas, você vai ter um formato novo. Ninguém vai te segurar, as pessoas vão te olhar assim... Olha como ele ficou.